Bom, meio-dia e 20 agora, deixa eu trazer aqui essa figuraça aqui de São Sebastião do Paraíso. Vem pra cá, Zé. É o rei da cabaça, gente. Olha, olha aqui o Zezão, o rei da cabaça. Olha o tamanhozinho dessa daqui, rapaz. Olha aqui, André. Fecha aqui pra mim, por gentileza. Olha aqui, ó. Hã? Menor do Brasil, menor do mundo. Menor do Brasil e menor do mundo. Essa daqui? Essa daqui é a menor do mundo. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui. Original, gente. É uma cabaça mesmo. Olha aqui. Ó, cabacinho. Aqui o cabacinho, ó. Você colheu na onde? Colhi na Queimada Velha, no sítio Timóteo, João Timóteo. Coisa. Bom, aqui tem... Então essa é a menor do mundo. Então segura aqui a menor do... Deixa eu colocar aqui, ó. Bom, Zé, por que essa... Esse desejo e... Esse tom de segurar tanta cabaça assim? É porque a gente representa na festa Queima do Óleo, e representa o rei de cabaça. A gente criado na roça, tema antigo. Então era aquela época de carregar água na cabaça, comida no coité, comida na cuia. Então a gente representa, como a gente morou na roça, criado na roça, a gente continua com a tradição de roceiro, né? Muito bem, aqui são cabaças de tudo quanto é forma. Essa aqui parece uma cobra. Olha o tamanho dessa cabaça aqui, gente. Olha essa outra aqui. Poxa, olha aqui, mas parece... Se vê, olha no chão se não parece uma cobra. Olha lá. Meu Deus. E aí você guarda todas essas cabaças na sua casa? Guardou, tem mais de 500 cabaças na minha casa guardadas. Mas... Agora, a família gosta de tanta cabaça assim ou não? A família dá força ou a mulher reclama? Não, a mulher não reclama, que é minha prima segunda. Além disso, também é criada na roça junto com a gente, também na mesma região. Então, gosta, todo mundo gosta da coisa rural, natural. E você guarda essas cabaças na onde na sua casa, Lizé? Eu tenho uma garagem que guarda a cabaça lá, e tem outra garagem grande que compõe o carro, fica tudo lá junto, renuído. Rapaz, é muita cabaça, cabaça de tudo quanto é forma. Esse chapéu também aqui. Hã? Aqui, olha só que bonito esse chapéu aqui. Ah, tem até um rabo. Aqui, rapaz. Deixa eu pôr aqui no Adriano esse rabo aqui, ó. Daniel Boom, né, Boom? Aí o Daniel Boom, ó. Muito bem, esse é o chapéu que o Zezão também usa, que tem um rabo aí atrás, aqui o rabão, ó. Aqui o rabo, ó. É rabo de cavalo? Rabo de cavalo, sim. Muito bem. E aqui no capacete, Zé, o que, que você pode falar desse capacetão aí? Tem um chifrudão aqui em cima, ó. Ah. Então esse capacete que eu fiz, ele montei ele na parte de cabaça, pra ir na Queima do Óleo também. E depois montei esse outro chifre, que o povo começou a chamar de chifrudo, chifrudo, chifrudo. Eu peguei o aumento dele mais, e tem um outro chifrinho pequenininho aqui, ó. Eu rolei com a bacinha dele, poder passar no Congo, que é mais parte de religião. Então rolei com a bacinha no chip pequeno. Montei esse capacete também, que dá a Copa do Mundo. Muito bem. Aqui, gente, o capacete do Zezão é uma cabaça aqui, ó. Tem como mostrar aqui? Fecha aí, pessoal de casa, ver, ó. É uma cabaça. Dá uma voltinha, fica de costas aí, Zezão. Pessoal de casa, ver. Olha quantas cabaças o Zezão. E é atração aqui de São Sebastião do Paraíso. Olha que cabação esse daí, ó. Coisa de doido, rapaz. São quantas cabaças, Zé? Aqui tem 150. Você tem em geral? Em geral tem mais de 600. Mais de 600 cabaças. Aqui, ó, dá um close aqui também. Olha só, cabaça de tudo quanto é jeito, tudo quanto é forma, tá vendo aí, ó? E o Zezão também faz show, né, Zé? Como é que é o seu show, Zé? Representa nas Queimas do Ar também com o jipe cheio de cabaça. Tem a moto também cheia de cabaça. E sobe no palco com tudo isso aqui também cheio de cabaça, com a cabaça pequenininha mostrando no palco Queimas do Ar. Muito bem. E as pessoas gostam de ver tanta cabaça assim? Isso é incrível. A pessoa gosta de mais da conta, acha bom de mais da conta, convido pra ir nas Queimas do Óleo. Até lugar muito longe, fica difícil, pode ir no jipe, porque da uma ou da outra, no assalto meio proibido andar no assalto, no jipe montado. Você vai com toda a cabaça? Aí eu vou com toda a cabaça e tem mais 30 quadros de coisa incrível, de foto diferente. Então tem mais 30 quadros que eu levo e põe no chão também lá. Maravilha. Dá um close aqui na camiseta aqui do Zezão, aqui a foto dele, com o jipe. E as cabaças que ele faz aí, o show por todo o nosso país aí, né? Esse é o Zezão. Ô Zezão, e esse capacete aqui, meu filho? Que capacete é esse aí? Esse capacete eu montei pra Copa do Mundo. Pra fazer o show da Copa do Mundo, eu ando na rua com ele aí, faço festa com ele aí. Muito bem. Vem cá, André. Vamos ver o capacete do Zezão aqui em você. Vem cá pra colocar aqui. Vem cá. Vem cá que o pessoal dá um jeito aí. Olha o capacete aqui pra torcida, pra Copa do Mundo. O André vai colocar o capacete agora da Copa, o capacete do Zezão. Esse capacete aí você fica andando também pra cidade inteira. Ando de boa na cidade do Paraíso, aqui na cidade vizinha, ando todo lado aí. Muito bem, vamos ver, põe o capacete aí. Isso, é o capacete. Ficou joia, assentou o peso. Ficou bom, olha lá, ó.
Não vê a careca. Não vê a careca. Aí, ó, esse é o André e o Zezão. Essa dupla aí com um capacete diferente, né? Segura a cobra aqui, segura isso. Mostra pro povo como é que vocês vão torcer hoje. Como seria a torcida do Zezão e do André pra Copa, pro Brasil e México? Pra mim é 2-1, Brasil. Como seria assim o grito de guerra? Vai, Brasil, vai, Brasil! Vai, Brasil! Vai, Brasil! Caneca é nossa, caneca é nossa. Qual o placar do jogo, Zé? 2-1, Brasil. 2-1, Brasil. E o seu, André? 1-0 pro México. Vai pra lá, vai, vai pra lá, rapaz! Zezão, obrigado a você pela presença, parabéns pelas cabaças. Muito obrigado, seu, do Adriano, todo mundo, o Gilmar, o André aí, todo mundo que recebeu a gente aqui. E obrigado pelo convite, nós estamos na área aí. Beleza, obrigado. Dá um close no Zezão, obrigado. Vai com Deus, viu? Tá aí, ó, o rei da cabaça aqui de São Sebastião do Paraíso. Pessoal da região também, pode chamar o Zezão, que o Zezão vai até você, viu? Pra mostrar aí o rei da cabaça. Ah, leva aqui as pequenininhas. Essas aqui são as menores cabaças do mundo, gente, ó. As melhores cabaças do Brasil e do mundo. Olha aí, ó. Se alguém tiver um desse tamanho, pode trazer cocô. Maravilha. Vamos dar uma olhada. Olha pra cá. Tá vendo aquela moça bonita ali, ó? Aí, ó. Vai pro Instagram também aqui da TV Sudoeste. Obrigado, Bruninha. Fotografando aqui os melhores momentos do jogo aberto. Leva as suas cabacinhas aí. Obrigado, viu, Zé? Quer mandar um abraço pra quem? Dá um abraço pra todo mundo que está assistindo lá, minha esposa, meus filhos lá. E todo mundo pra Tapa, Itaú, toda a região. Região inteira curtindo a gente, né? É, que a gente tem parente também pra Tapa, Itaú, toda a região aí, Santo Maio aqui. Então, todo mundo que estiver assistindo o programa aí. Você também, toda a família sua. Obrigado, Zé. Obrigado. Tá suando, né, Zé? Vai lá tirar que daí você deve esquentar. Opa, sai pra lá, pai! Sai pra lá! Parece a língua. Vai pra lá! Muito bem.